boitatá a gente via nas pedras. A boitatá era uma luz que parecia naquelas montanhas, no morro lá em cima, naquelas matas. Aí acendia aquela luz, assim, acendia, depois apagava. Aí se a senhora apontasse, ele vinha em cima da senhora. Vinha em cima da senhora, igualmente veio em cima de Cicino, lá em Manguinho, viu ele lá na Ilha Feia, apontou para ele checar na praia. Quando ele entrou no caminho para ir para a casa dele, ele teve que entrar na casa de Domingo de Jaco e ele se escondeu, senão ele queimava ele todo, que diz que queima, né? É fogo, e aí você queima ali, ele ficou lá, eu não coisa. Só saiu de lá depois que o bicho sumiu, que ele saiu, que foi embora para casa. O lobisomem já fez eu correr. O lobisomem é um cachorro. Giro não, é uma pessoa que vive em cachorro. Ele tem as orelhas, ele fica com a orelha desse tamanho. Cachorro. Ele vira num cachorro que tem uma orelha desse tamanho. Ele vira num cachorro, ele vira num animal. E ele, como não está normal, é uma gente igual a nós, assim. Também foi só aquela vez, não vi mais. Acabou. Daí pra cá não vi mais.